Oi, tudo bem? Vou mostrar para vocês hoje como é que eu fiz para montar essa mesa romântica, intimista. Espero que vocês gostem. I can't stand still. I'm looking for something, and that something is you. You can be my rainbow and Esse tipo de recepção é um tipo de recepção que eu adoro fazer. Ela é super intimista, tem tudo a ver com o inverno e o fundi é o prato perfeito para isso. Para uma mesa ficar romântica, especial e diferente, coisas que eu nunca deixo faltar, flores. E eu nunca coloco as flores direto no chão. Você sempre coloca em cima de um livro ou de algum objeto na sua casa que você goste e que seja decorativo, para criar um ambiente até de tamanhos, para ela ficar um pouco mais alta, um pouco mais baixa, mas enfim, que ela tenha destaque. Um mimo bem bacana para ser feito em jantares românticos é gravar inicial, que é um detalhe, mas que faz toda a diferença e que a pessoa que você estiver recebendo vai se sentir muito especial. Um detalhe que eu acho muito importante para qualquer jantar romântico são velas, eu nunca deixo faltar. O fundi é um prato tipicamente suíço, que normalmente é servido com baguete francesa ou italiana, eu prefiro a francesa, mas nesse caso eu escolhi o multigrãos porque é uma opção mais saudável. Eu deixei uma jarra com água e o vinho branco, que é o que eu vou servir, porque eu adoro, eu prefiro, mas tanto faz você tomar o branco ou o tinto, para evitar com que eu quebre o clima de um jantar tão gostoso, romântico. O gostoso nesse tipo de situação é você curtir um bom papo, o vinho, o jantar, e não ficar quebrando, levantando e buscando as coisas. Então pense em tudo que você vai precisar para não precisar levantar. Eu sirvo a baguete fatiada, não picada, porque eu mesmo corto com a mão o tamanho do pedaço que eu prefiro comer. Eu coloquei prato, você pode colocar um prato de sobremesa, tem que ser um prato pequeno, talher, garfo e faca e o garfo do fundi. Por que garfo e faca? Porque o correto é você tirar o garfo do fundi, colocar no prato e tirar o pedacinho de pão com o garfo. Não levar o garfo do fundi até a boca, porque você está compartilhando aquela panela com outras pessoas. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Qualquer dúvida, deixem nos comentários aqui embaixo, que eu faço questão de responder todas as dúvidas de vocês. Curtam o vídeo, se inscrevam no canal e até o próximo.